Ok, vamos dar mais uma voltinha. Estou-me a ver aqui, mas oh!
ver aqui, mas... Só para a frente. Disfarça. Olha,
Agora toma, tomas conta de ti. Sim, mas são grandes. Faz de conta, faz de conta. Faz de conta, estás a ver. Faz de conta. Mas são aqueles três ali. É que não há nada que impeça.